deixa mais bem pode ficar mais ou menos próximo, porque assim que entregar a cruz, e de forma processão, serão vocês três mais um menino. Caríssimos paroquianos, eis que após esse período de penitência e oração que a Quaresma nos convidou a vivenciar, nós hoje, com esta missa de Domingo de Ramos e da Paixão do Senhor, iniciamos a Semana Santa, a mãe de todas as outras semanas. E todos nós que aqui estamos, Padre Denilson, Diácono Fábio, bem como alguns pouquíssimos membros de todas as nossas capelas, queremos nos unir a todos vocês em uma só prece, em um só coração. Queremos estar com vocês em vossas casas e residências para iniciarmos esta Semana Santa, Semana do Amor Maior, onde Jesus se entregou por completo para nos dar vida e vida eterna. Quero colocar as preces e as intenções de todos vocês, de modo especial, todas as nossas pastorais, as 20 pastorais espirituais, as 16 pastorais sociais. Rezemos também pela nossa juventude. Hoje, Domingo de Ramos, é sempre dedicado mundialmente à juventude. Rezemos pelos infectados pelo Covid-19, pelos que já partiram deste mundo, vítimas da pandemia. Rezemos por todos que trabalham na área de saúde, por todos esses que dão vida, a sua vida, em prol dessas pessoas enfermas. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai
comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu na mão de Cristo. Irmãos e irmãs, durante as 5 semanas da quaresma, preparamos o nosso coração pela oração, pela penitência e pela caridade. Hoje, aqui nos reunimos e vamos iniciar com toda a igreja a celebração da Páscoa de nosso Senhor, para realizar o mistério de sua morte e ressurreição. Cristo entrou em Jerusalém, sua cidade, celebrando com fé e piedade a memória desta entrada. Sigamos os passos de nosso Salvador, para que, associados pela graça à sua cruz, participemos também de sua ressurreição. Mais alto em cima.
a misericórdia de Deus Pai. Peçamos perdão pelos nossos pecados, cometidos por pensamentos, palavras, atos ou lições, para dignamente celebrarmos os santos mistérios. Yes.
do Senhor. Graças a Deus. Ao nome de Jesus, todo joelho se dobra no céu,
E eis que a cortina do santuário, as luzes de alto abaixo, em duas partes, e a terra tremeu e as pedras partiram. Os túmulos se abriram e muitos corpos dos santos falecidos ressuscitaram, saindo dos túmulos. Depois da ressurreição de Jesus, apareceram na Cidade Santa e foram vistos por muitas pessoas. O oficial e os soldados que estavam com ele guardando Jesus, ao notarem o terremoto e tudo o que havia acontecido, ficaram com muito medo e disseram: ele era mesmo o Filho de Deus. Contrário, como diz a primeira leitura e a segunda leitura, Jesus se entrega
talvez assim podemos dizer, na forma mais nos escandaliza, porque sendo Deus, ele se faz homem, homem obediente, obediente até a morte, morte de cruz. Há um paralelismo aqui entre a primeira leitura e a segunda leitura, porque se trata de fato do Senhor que se entrega como um servo obediente, um servo de Javé. E é bonito a gente perceber que esse Jesus, exatamente ele morre assim, realizando aquilo que fora profetizado, mas ao mesmo tempo atualizando da nossa vida. É esse servo que tem os olhos, ou melhor, os ouvidos abertos para ouvir o que o Pai quer nos dizer, ou disse, mas ao mesmo tempo Jesus agora pode dizer a cada um de nós. Observemos lá no momento da sua entrega, quando Jesus vai ser preso, ele vai voltar-se para aqueles soldados e vai dizer: não a eles, é a mim que vocês querem, deixai-os seguir. Jesus, como servo, é alguém que, apesar de estar passando por esse momento difícil, por essa perseguição, ele tem ainda a preocupação pelos seus. E quando carrega a cruz, ele vai olhar para as mulheres: não chorem por mim, chorem talvez pelos filhos de vocês que não se encontraram na vida, não conseguiram perceber o amor de Deus por eles. Mas Jesus, o servo que consola essas mulheres. No fundo, no fundo, nós vemos aqui sempre uma associação àquilo que Adão não conseguira realizar, o novo Adão, Jesus Cristo, faz. Adão é criatura, mas quer ser como Deus, e por isso se enrola, se envolve com o pecado. Jesus Cristo, sendo Deus, se faz homem, homem obediente, obediente até a morte. E por isso podemos dizer, como no final desse belíssimo cântico, desse poema cristológico que Paulo nos apresenta, de fato este é o Senhor e o nome dele é Jesus Cristo. Esse Deus que nós seguimos se fez humilde, se fez homem, morre na cruz. É uma mensagem que impacta todos nós. É uma mensagem que, de fato, nos deixa até um pouco envergonhados, porque sendo criaturas, muitas das vezes a gente se coloca no lugar de Deus, a gente quer se comportar como Deus. Por isso que o padre dizia: não existe Páscoa sem Jesus. O homem ainda insiste a realizar a Páscoa, achando que a religião é uma religião apenas natural. Não. Preciso que o nosso amor, o amor concreto aos irmãos, se una a esta devoção profunda, cheia de fé ao nosso Senhor Jesus Cristo. Então, Jesus tinha essas disposições. E é o próprio São Paulo que diz, um pouquinho antes desse hino, ele vai dizer para nós, nos pedir: haja em vós os mesmos sentimentos de Cristo Jesus. Haja em vós os mesmos sentimentos de Cristo Jesus, porque posso dizer com todo o meu coração, vale a pena viver o que Jesus Cristo viveu, vale a pena seguir Jesus por amor, sempre valerá a pena viver o amor. Uma pessoa que foi torturada escrevendo uma carta aos europeus, ele vai dizer certa vez: eu, como vítima da tortura, posso dizer que quando contemplava o olhar daquele torturador, a face daquele torturador, ele estava ali com a face amarelada, sem vida. O seu rosto transparecia uma espécie de ódio que destilava o seu rosto. E eu posso dizer claramente como o torturador sofre. Eu, mesmo com o rosto sangrando, apesar de nesse momento não poder ver as minhas crianças indo para a escola ou indo para as praças, tenho certeza que ele não pode contemplar os seus filhos nos olhos. Eu trabalhei um pouco, acompanhei o trabalho dos jovens do Maranatá, e lá tinha um senhor que testemunhava para mim, ele que fora uma pessoa violenta. Quando ele matava alguém, chegava em casa, ele testemunhava isso para mim,
falando assim: Padre, o meu filho foge de mim, Pai. Quando eu fazia isso, chegava em casa, meu filho não conseguia ficar sequer no meu colo. Meus irmãos, vale a pena viver o amor. E o que nós fazemos? Há um judeu chamado Paul Winter que falava assim: as testemunhas foram embora, o juiz já não está mais no tribunal, mas o processo de Jesus continua. O processo de Jesus se renova quando e sempre um discípulo é perseguido, é torturado, é morto. O processo de Jesus continua e se renova quando o homem se entrega ao pecado conscientemente, como que renegando ao Senhor. E assim, ele vai também dizer: a este não, Barrabás solta, crucifica Jesus. E Jesus vai ensinar qual deve ser o nosso comportamento a partir de todo esse mistério pascal que celebramos. Pedro, lá nos Atos dos Apóstolos, quando anunciava o mistério pascal, o Evangelho do Senhor, diz que as pessoas que o ouviam começaram a sentir no seu coração essa atração de Deus, essa grande contrição, e vão dizer para Pedro: nós o que devemos fazer? São Pedro responde: vocês se arrependam, que vocês se convertam ao Senhor. Queridos irmãos, eu ontem ouvi o bispo Dom José de Milão, ele falando assim, que é exatamente agora, a cada dia, 24 mil pessoas morrem de fome. 24 mil pessoas morrem de fome. 3/4 desses que morrem de fome são crianças abaixo dos 5 anos. Não há promoção na mídia, não há promoção pelas ruas. Nós não oramos dobrando os nossos joelhos, porque nos acostumamos com essa miséria. Mas será que o Covid-19 nos faz assim? Porque, como dizia o ministro da Saúde, talvez ele vai dizer, se explicando o colapso que pode acontecer. Pode acontecer a pessoa ter dinheiro, ter um plano de saúde, não ter lugar para ser tratado. Sim, a pandemia chega e ameaça aqueles que têm. E por isso essa comoção toda, que não é errada, que não é errada, mas olhemos a luz do Evangelho, o que Jesus nos pede. São João, com boca de ouro, São João Crisóstomo dizia assim: olhemos para Cristo, morre nu, entrega até mesmo a sua veste. Se a gente observar, os homens gastam no lazer, nos prazeres até em poucos, muito mais do que nós damos para ajudar aqueles que precisam. Contemplemos o Cristo. Olhemos para esse Senhor. O Evangelho não pode ser acorrentado, não pode ser amarrado, mas para a fé que Jesus veio mexer com a gente, veio nos lembrar exatamente aquilo que precisamos colocar no coração. Isso é Páscoa do Senhor. A partir da manifestação de Jesus, o homem se regenera, o homem volta à sensibilidade, o homem volta aquilo e se prende aquilo que é o essencial. Então, que Deus nos abençoe. Persigamos essa semana junto com Jesus, a grande semana, como dizia o Padre Antônio, é a festa das festas, é a solenidade das solenidades, mas com olhos firmes em Jesus, coração a coração, para que possamos captar tudo aquilo que Ele veio realizar e nos revelar também. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Sempre seja louvado. Caríssimos irmãos e irmãs, vamos professar a nossa fé neste Deus eterno, humano e divino, que se encarnou por amor a nós. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra.
que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Reino do Espírito Santo, a Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Vamos juntos entregar as mãos de Deus as nossas preces, os nossos pedidos. Irmãos e irmãs, dirijamos nossas súplicas a Deus, nosso Pai, que nos deu seu Filho como Rei e Messias, exultando o seu nome acima de todos os nomes. E a cada prece, digamos: Senhor, nosso auxílio, ouvi-nos. Senhor, nosso auxílio, ouvi-nos. Vós, Senhor, que estiveste com Jesus no caminho do Calvário, conduz a vida nova da Páscoa, nós vos pedimos. Senhor, nosso auxílio, ouvi-nos. Vós, que tiveste em Cristo a perfeita obediência, fortalecei os cristãos leigos e leigas na fidelidade ao vosso reino de amor e de paz, nós vos pedimos. Senhor, nosso auxílio, ouvi-nos. Vós, cujo Filho suportou a coroa de espinhos, amparai os que sofrem no corpo e na alma, as dores dos espinhos da discriminação, da injustiça e do desrespeito, nós vos pedimos. Senhor, nosso auxílio, ouvi-nos. Queridos irmãos, neste domingo de Ramos, onde iniciamos a Semana Santa, como era o costume nosso, nos reunimos com todos os agentes de pastorais, com toda a nossa paróquia, façamos uma prece especial com todos os que trabalham em tantas pastorais, com todos esses que dão vida à nossa comunidade. Rezemos pela pastoral do batismo, catequese infantil, turmistas, prisma, pastoral familiar, curso de noivos, SC, mãe rainha, visitadores dos enfermos, texto dos homens, texto das mulheres, adoração ao Santíssimo Sacramento, todos estes coloca à disposição para toda sexta-feira estar e fazer essa companhia ao Senhor. Rezemos pelo apostolado da oração, pela renovação carismática da nossa paróquia, pela equipe de leitores, coroinhas, cerimoniais e sacristãs, pelos ministros da Eucaristia, pela pastoral do acolhimento, ministérios de músicas, pela nossa PASCOM, pelos nossos 34 ciclos bíblicos, pelas nossas pastorais sociais, nossas duas creches, a pastoral da criança, pastoral de assistência às famílias carentes, pastoral da sobriedade, pastoral do idoso, pelas oficinas de artesanato, a pastoral do meio ambiente, nossa farmácia comunitária, a sala de saúde pela natureza, pastoral carcerária, fé e cidadania, pastoral da saúde, por todo o nosso núcleo na ECAS e pelos nossos dizimistas, rezemos ao Senhor. Senhor, do nosso auxílio, ouvi-nos. Façamos um instante de silêncio para que na sua casa você possa colocar o seu pedido, sua prece particular nesta Eucaristia.
por estas intenções pessoais, rezemos ao Senhor. Senhor, nosso auxílio, ouvi-nos. Por toda esta pandemia, por todos que sofrem, vítimas do Covid-19, por todos que trabalham na área de saúde, rezemos ao Senhor. Senhor, nosso auxílio, ouvi-nos. Ouvi-nos, Senhor Deus, nossas preces, nossos pedidos, por vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Caríssimos, neste canto, traz ofertas, oferte seu coração, oferte sua vida, suas preocupações ao altar do Senhor, colocando seu coração na patena e no cálice. Cantemos. A ti, meu Deus, pecadores. Santíssimo,
que ser condenado a morrer pelos criminosos. Sua morte apagou nossos pecados e sua ressurreição nos trouxe vida nova. Porém, os anjos cantam vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associarmos a seus louvores, cantando a uma só voz. Pelo mundo inteiro, pela crença na caridade com o Papa Francisco, com o
vosso bispo Davi e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, à luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos os que deste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Queridos paroquianos, caríssimos irmãos, unidos em uma só prece, em um só coração, rezemos por todos nós, por todas as intenções que foram colocadas nesta celebração, a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, a todos estes, a todos vocês que participam conosco desta Eucaristia, a paz do Senhor esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Com nosso coração contrito e adorador, cantemos o Cordeiro de Deus. Cordeiro de Deus que tira o pecado.
cantemos. Em nome é Jesus.
evidente que também esse carinho se estende a todas as demais pastorais, aquelas pastorais que dão vida à nossa comunidade. Estamos juntos, estamos unidos, mesmo distante, mesmo sem essa ausência fisicamente, mesmo sem a presença de vocês, mas estamos juntos em oração, queridos paroquianos. A todos uma santa semana, e até uma redundância santa, uma santa semana santa a todos. Estejamos unidos em oração, e que nesta semana, muito mais do que todas as outras, peçamos a intercessão da Virgem Dolorosa, a Mãe das Dores, Nossa Senhora, que caminhou com o seu filho até o Calvário, lá estava ela perto da cruz, que ele esteja também conosco, em cada lar, com cada irmão que sofre, com cada infectado do Covid-19. Que a Mãe das Dores nos guarde esse imaculado coração e nos acompanhe constantemente com o seu olhar maternal. Por todos nós, rezemos a Salve Rainha, pedindo a constante presença e intercessão de Nossa Senhora. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salva. A vós, bradamos, venerados filhos de Eva. A vós, suspirando, gemendo, chorando, neste vale de lágrimas. Ele, a pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Convido o Padre Denilson para juntamente comigo darmos a bênção final. Que esta bênção, queridos paroquianos, se estenda aos vossos familiares, chegue às vossas casas e permaneça convosco. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Virgem Dolorosa, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Graças a Deus.
graças a Deus.